Bom, gente, olá, esse é nosso primeiro bate-papo ao vivo. Hoje a gente vai estar com o Bruno Leite, terapeuta de cães, para falar de um assunto que é interessante para todo mundo que tem cachorro, que é comportamento. Muita gente reclama de cachorros que destroem as coisas. Esse é o nosso primeiro bate-papo ao vivo. Cachorro que destrói as coisas, cachorro que tem problema de ansiedade de separação, cachorro que lambe muito as patas quando fica sozinho, cachorros que são agressivos com outros cães, ou então agressivos com pessoas, cachorros ciumentos, enfim. É muito difícil encontrar um cachorro que não tenha algum probleminha de comportamento. Então a gente teve essa ideia de fazer um bate-papo com especialistas. Hoje a gente vai falar com o terapeuta de cães, Bruno Leite, e depois a gente vai fazer esse mesmo hangout com veterinários, com outros tipos de profissionais. E a ideia é fazer bate-papos temáticos. Então, hoje é mais geral. A gente pediu para vocês mandarem as suas perguntas. A gente vai selecionar algumas perguntas para o Bruno falar para a gente. Mas depois vai ser temático. Então, vai ter um que é só sobre ansiedade de separação, outro que é só sobre agressividade, enfim. E a ideia é fazer toda semana. Então, fique tranquilo, a gente vai avisar você toda vez que tiver. Faz uma coisa, se inscreve aqui no canal. Aqui embaixo tem um botãozinho vermelho, inscrever-se. Se inscreve no canal, porque aí você vai ser avisado sempre que tiver vídeo novo. E aí não precisa se preocupar. Também tem um evento no Facebook que a gente publicou na nossa fanpage, que é tudo sobre cachorros. E também lá você pode fazer, marcar sua presença e também o Facebook te avisa. E é isso, gente. Segue o Tudo Sobre Cachorros no Facebook, no Instagram. Tudo Sobre Cachorros. Instagram, Tudo Sobre Cachorros. Facebook, Tudo Sobre Cachorros. E no Snapchat é TS Cachorros. E lá eu falo um pouquinho da minha rotina com as minhas cachorras, com a Pandora e com a Cleo. Enfim, dou algumas dicas, coisas que eu faço com elas. E então segue lá para acompanhar a gente sempre. E ficar sabendo também das nossas novidades. Então, vamos lá. Bruno, você está por aí? Oi, Helena. Eu estou aqui. Está me vendo? Estou. Tudo bem? Beleza, tudo tranquilo. Tudo jóia. Eu estou aqui com a Cleuzinha. A Cleuzinha está com sono para variar, porque ela dorme muito toda hora. Ela está aqui no meu colo. E eu tenho perguntas que os nossos leitores mandaram para a gente. A gente recebeu mais de 2.000 perguntas. Foi, assim, um sucesso. E, claro, não tem como a gente fazer todas as perguntas para você. Mas eu selecionei algumas perguntas aqui que eu acredito que sejam dúvidas de muita gente. Então, mesmo que eu não tenha selecionado de alguém, provavelmente vai servir para outras pessoas. E, ao longo do tempo, a gente vai respondendo o resto das perguntas. Tá bom? Vamos começar? Vamos nessa, Aline. Então tá. A primeira pergunta é sobre lambedura. A gente recebeu várias perguntas sobre essa questão do cachorro ficar lambendo as patas constantemente. Então, a pergunta aqui eu vou pegar da Priscila, que ela fala: um dos meus cães lambe suas patas até ficarem carne viva. Mesmo tomando ansiolítico, ele continua lambendo. Tem alguma coisa para ser feita para esse tipo de comportamento melhorar? Então, Alina, esse é um comportamento que a gente chama de comportamento compulsivo, né? Ele é parecido com aquele comportamento obsessivo compulsivo, toque que a gente tem, né? O cachorro costuma ter também. A diferença é que o cachorro normalmente tem esse tipo de problema quando ele acumula muita energia, né? Ele acumula muita energia física, energia mental, e aí ele acaba buscando um jeito. Ele fica entediado, porque tem, né, muita energia na cabeça, não consegue gastar aquilo, fica entediado e acha alguma atividade para fazer. Em geral, se lamber vira quase uma atividade terapêutica. Eu sempre falo com os clientes que, assim, se o cachorro lambe um pouquinho, não é todo problema, né? Não é todo ruim. Ele pode lamber um pouquinho desde que não comece a fazer ferida, desde que ele não passe o dia inteiro se lambendo. Porque muitas vezes ele está entediado e lambe um pouquinho para passar o tempo. Né? Só que parece que no caso da Priscila é mais sério, né? Ele chega a tomar ansiolítico, tarja preta, né? Então já é bastante mais problemático. Em primeiro lugar, o ansiolítico ele é um paliativo. Normalmente o veterinário passa para tentar melhorar o problema, mas ele não resolve o problema, porque isso é um problema comportamental. Não é? É um problema de... Ele precisa gastar energia, ele precisa pensar em alguma coisa. O pessoal tem que ter em mente que o cachorro ele é um animal de trabalho. Não é? Se você não dá nenhuma atividade para ele, ele fica absolutamente entediado,
e começa a fazer besteira. Isso, quando ele começa a lamber a pata, é até o menos pior, né? A gente já viu casos muito piores do que isso. Então, o ideal, nesse caso, da lamedura especificamente, é que você comece a passear mais com o seu cachorro, não é? Fazer passeios mais longos, cansar o seu cachorro, passear da maneira certa, conduzir o passeio, não deixar o cachorro te conduzir, não é? Tentar fazer um passeio calmo com o seu cachorro e passeios longos. Se você conseguir fracionar esses passeios, melhor ainda. Um passeio de manhã, um passeio à noite, um passeio de manhã, uma tarde, uma noite. Quanto mais você fracionar e mais longo for, respeitando, claro, a limitação física do cachorro, menos ele vai lamber a pata, porque ele vai passar mais tempo cansado, com a mente equilibrada e pensando menos em lamber a pata. Outra coisa também importante é o estímulo psicológico. O passeio, ele trabalha a parte física e a cabeça. Agora, você tem hoje em dia no mercado aqueles brinquedinhos recheáveis, não é? Aquelas bolas que você coloca petisco dentro, tem aquele, o Kong de borracha, enfim, esses eles chamam de brinquedos recheáveis, não é? Os brinquedos recheáveis, o cachorro trabalha pela comida. Só o fato dele bolar uma estratégia para tirar a comida ali dentro já cansa muito a cabeça do cachorro. Então, você dá a comida dele dentro de uma pet ball, dentro de uma bola de brinquedo recheável, já ajuda bastante, porque faz ele pensar. Você pode dar o almoço e a janta dentro da bolinha. Você pode dar um Kong para ele à tarde, para ele passar ali 20 minutos, meia hora, tentando tirar a comida ali de dentro. Você pode botar uma pastinha junto com ração, misturar a pastinha, a ração e socar ali dentro, para o cachorro brincar à tarde. Então, o importante nesses casos de lambedura é você gastar energia física e gastar energia mental, porque é isso que gera o problema. Eu não gosto muito de corrigir o cachorro nesse momento, não. Só em casos absolutamente extremos. Hoje em dia, no mercado, você tem também aqueles sprays, chama spray antimutilação. Né? E tem várias marcas, é só procurar. O spray antimutilação, ele é um spray que pode ir à pele do cachorro, ele é hipoalergênico, ele tem um gosto muito amargo. Então, toda vez que o cachorro lambe, ele sente um gosto ruim. Então, se você gasta a energia dele ao ponto de diminuir a necessidade dele lamber e coloca o spray, normalmente faz um efeito muito bom. Não é? Às vezes a pessoa bota o spray achando que aquilo vai resolver. Não é. É mais um paliativo. Ele vai lamber, mas se a necessidade de lamber for muito grande, ele vai ignorar o gosto amargo e vai continuar lambendo com gosto amargo. Vai se acostumar. Então, o ideal é gastar energia e entrar depois com um spray desse tipo. Né? É o que normalmente eu passo para meus clientes. Né? Você tem que tirar a necessidade de lamber primeiro, aí depois você entra com um bloqueador, que nesse caso é o spray antimutilação. Né? Entendi, Bruno. Muito obrigada, viu? Outra coisa que também campeã nas dúvidas que a gente recebe no site é o xixi fora do lugar. Inclusive, a gente tem um especial no site, uma editoria especial lá no site, chamada Problemas com Xixi, onde a gente fala tudo o que pode acontecer de xixi fora do lugar. Submissão, demarcação de território, até problemas de saúde, enfim. Então, a gente recebeu muitas dúvidas sobre isso. Eu selecionei aqui a pergunta da Camila para você tentar ajudar a gente aí, ajudar o pessoal que está assistindo. Dois cães, o Sheldon, com quase 2 anos, e o Harry, de 1 ano e meio. O Sheldon tem o costume de fazer xixi na minha cama, mas apenas quando não estou em casa. Quando estou em casa, ele só faz xixi no lugar certo. Como posso ajudar para que ele não faça mais isso? Então, Aline, isso é muito, muito, muito comum acontecer. Cachorro fazer xixi no sofá, fazer xixi no meio da sala, no tapete, na cama, mesmo sabendo onde é o certo. Né? Porque as pessoas, poxa, ele já sabe fazer, eu já ensinei ele a fazer, por que ele continua fazendo no lugar errado? Primeiro, as pessoas têm que entender que o que norteia o comportamento do cachorro é a atenção que a gente dá. Se a gente dá atenção para determinado comportamento, ele vai seguir fazendo aquele comportamento, porque ele sabe que chama a nossa atenção. O cachorro adora a atenção humana, é para ele o principal. Né? O principal da vida do cachorro, além da comida, é a atenção humana, ele vive para isso. Então, isso acontece muito. No caso dela, ela falou que quando ela está em casa, ele faz certo, né? Isso, isso. Então, talvez ela tenha adestrado da maneira correta, que é com reforço positivo, com recompensa. Toda vez que o cachorro faz xixi no local correto, ela dá uma recompensa, carinho, atenção. Então, quando ela está em casa, quando a Camila está em casa, ele busca fazer o certo, porque ele sabe que aquilo chama a atenção dela. Agora, quando ela sai, ele faz no lugar errado, talvez porque ela já tenha brigado no passado com ele. Não é? Ou seja, ela pegou um xixi no local errado
e brigou. Então ele percebeu, opa, quando eu faço xixi no local errado, ela briga, né? Então ele chegou no limite de fazer na cama, que é onde ele sabe que mais incomoda. Possivelmente a briga maior que ele conseguiu foi na cama. Então quando ela chega em casa e vê o xixi na cama, se ela briga, se ela dá atenção para aquilo que ele fez, ele não vai parar de fazer nunca, não é? Para o cachorro, a atenção é o principal. Se é uma briga ou se é carinho, para ele é um pouco indiferente, não é? Ela chegou e deu atenção. Ah, mas ela deu atenção brigando. Para ele, pouco importa se foi briga ou se não foi briga, foi só atenção. Então, ela acabou recompensando com atenção o xixi que ele fez em cima da cama, né? Isso é um erro muito grave. E os donos ficam, no começo, eles ficam, meu Deus, mas é isso que eu tenho que fazer? Fingir que nada aconteceu? É, exatamente, fingir que nada aconteceu. As pessoas acham, ah, mas eu tenho que brigar. Não, por que tem que brigar? A pessoa tem mania de intervir o tempo todo no comportamento do cachorro. Não. A briga é justamente a recompensa que ele queria. Ele sabe que aquilo é errado, ele sabe que você vai brigar e é por isso que ele faz. Né? Muita gente chega, ah, mas meu cachorro sabe que é errado, porque quando eu chego em casa ele se abaixa todo e já sai de fininho, sabendo que eu vou brigar. Então, mais um motivo para você acreditar que ele faz justamente porque ele sabe que você vai brigar. Entendeu? Então, o que ela tem que fazer no primeiro momento é isso. Viu o xixi feito, ignora completamente, tira ele do ambiente, do quarto nesse caso, e limpa sem ele ver. Porque se ele vê você lá limpando, trabalhando em cima da obra de arte que ele fez, aí ele não para nunca mais. Entendeu? Então a primeira coisa que tem que fazer é isso. Ignorar completamente, chama ele para brincar longe, fecha o quarto, limpa sem ele ver, e depois abre. Porque ele vai chegar no quarto, vai ver o xixi já limpo, vai perceber que você não deu atenção, e ele vai insistir durante algum tempo, vai passar aí talvez 5 dias, uma semana, no máximo 2, ele vai desistir, ele vai buscar uma outra maneira de chamar a atenção. Não é? Então ela tem que trabalhar muito isso. É uma coisa também que é importante. Às vezes os cachorros exigem muita atenção do dono, pulam em cima do dono, invade o colo do dono, e o dono normalmente dá carinho para aquilo. Então, na verdade, o dono está ensinando ao cachorro a exigir atenção o tempo todo. Então, toda vez que seu cachorro vier invadir o seu espaço sem ser convidado, latir para você, para que você dê atenção, ignora ele completamente. Ignorar é não olhar, não falar e não tocar. É fingir que ele não existe. Quando ele parar de exigir atenção, aí você pode fazer carinho nele. Entendeu? Porque aí você inverte na cabeça dele. Primeiro ele exigiu atenção, você ignorou. Quando ele para de exigir, aí você exige atenção dele. E aí inverte na cabeça dele essa coisa da liderança. Né? Então o cachorro que fica automatizado nessa coisa de chamar a atenção do dono quando ele quer, indiscriminadamente, ele acaba chegando nesse extremo de fazer xixi na própria cama do dono, ou até de latir o dia inteiro, ou até virar uma ansiedade de separação, que a gente pode esmiuçar melhor uma outra hora, com um assunto muito longo. Mas então o ideal é isso, é você ignorar quando o cachorro faz xixi e ignorar também quando o cachorro exige sua atenção. Se chegou em casa, o cachorro começa a pular em você, passa direto até ele acalmar, só vai fazer carinho quando ele ficar calmo, quando ele ficar relaxado, quando ele ficar equilibrado. Senão você estimula ele a exigir sua atenção e a pular em cima de você. Então é isso, mais ou menos, você tem que trabalhar. Ignorar o xixi, limpar sem ele ver, ignorar toda vez que ele invadir o seu espaço e exigir atenção, e só dar atenção quando ele não está exigindo. E aí você pode fazer carinho à vontade, dar atenção à vontade todos os outros momentos do dia, menos quando ele pula em cima de você, quando ele late para você e quando ele exige a sua atenção. Pode ser que esse cachorro demore muito a perder isso. Né? Tem cachorro que é mais insistente. Ela chegou a falar a idade dele? Acho que não falou a idade dele. Mas se ele passou muito tempo fazendo isso, ele demora um pouco mais a perder. E talvez o ideal seja, durante um tempo, ela cortar o acesso dele ao quarto enquanto ela não tiver. Manter a porta fechada até ele perder esse hábito. Talvez uns 30 dias, depois voltar a abrir. Entendeu? Mas, em geral, é isso. A nossa atenção, mesmo que seja briga, recompensa a besteira que o cachorro fez. Então, é ignorar, limpar sem ele ver e continuar. Toda vez que ele fizer no local certo, pode continuar recompensando com carinho. Né? Já chega um momento que o cachorro já aprendeu, você não precisa ficar dando petisco para ele o tempo todo. Basta um carinho, uma atenção, que ele já vai ficar feliz. Entendi. É engraçado, né, Bruno? É mais difícil a gente adestrar a gente mesmo do que ensinar o cachorro. E, na verdade, o cachorro é um reflexo dos nossos comportamentos, dos nossos hábitos, do que a gente faz com ele, né? E é o mais difícil que tem. A gente se policiar para não estragar um ser que, na natureza, é um ser equilibrado. A gente que desequilibra o cachorro, né? Em geral. Ainda mais nesses casos, né? A gente acaba achando que tem que brigar, né? Porque assim que a gente aprendeu lá, os nossos avós faziam isso com os cachorros, né?
Hoje em dia a gente já sabe, com estudos, que o cachorro reage muito melhor à recompensa do que à punição. Ou seja, ele reage muito melhor ao carinho quando ele acerta, ao petisco quando ele acerta, do que à briga quando ele erra. Não é? E nesses casos isso fica muito evidente. Briga para o cachorro passa a ser uma atenção comum e a gente acaba desvirtuando um ser que chegou para a gente sem defeito de fábrica. Né? Isso aí. Vamos lá, então, outro assunto que foi muito recebido, por isso que a gente tem que falar disso, é a questão da agressividade. Cachorros que são agressivos com os donos ou com pessoas estranhas ou quando estão na coleira, enfim, agressividade dos cachorros. E a gente separou aqui duas perguntas. A primeira é a da Paula. Eu vou ler aqui para você. Tem um Lhasa Apso macho castrado de 3 anos e 11 meses. O Bolota é extremamente dócil, inteligente e sociável. Não tem problema nenhum com outros cães, com gato, com criança, enfim. A questão é, ele se transforma ao entrar num consultório veterinário. Se eu estiver presente, vira um leão, fica agressivo e não deixa ser manipulado. Tenho de sair da sala e às vezes nem assim ele se comporta como deveria. Ao sair da sala, porém, ele volta a ser o cachorro fofo de sempre e brinca com todos, incluindo os veterinários. E aí, Bruno, o que fazer? É comum o cachorro não gostar muito de ir no veterinário, porque as primeiras experiências do cachorro no veterinário normalmente são ruins, né? Porque toma vacina, né, em geral. As primeiras experiências são pela vacina. Então, associa aquele local, aquelas pessoas, aquele cheiro, né, do álcool, enfim, aquele cheiro do próprio do veterinário, né, que limpa muito as mãos, é algo ruim, a espetada da agulha. Então ele começa a criar uma certa aversão à clínica veterinária. Nesse caso, o que tem de específico aí é que quando ela está junto, ele se comporta de uma maneira, muito agressiva. E quando ela não está, ele muda completamente o comportamento. Né? Isso é o que a gente chama de poder da matilha. Não é? Quando o animal está em bando, quando o animal está junto com o seu bando, ele se sente muito mais forte. Né? Então, quando ele está junto com a dona nesse consultório, ele se sente muito mais poderoso. E aí ele parte para o ataque, né? Porque ele sabe que a dona está ali para ajudar ele, né? A Paula. Né? A Paula vai ajudar ele. E quando ele está sozinho, ele perde essa rede de proteção dele. Né? Ele fica completamente isolado com gente que não faz parte da matilha dele e aí ele acaba se entregando. Né? O que é normal, o cachorro quando ele entra numa matilha nova, quando ele entra num bando novo, ele tende a se integrar a esse bando, a seguir as regras desse bando. Então, enquanto a dona está lá, ele pertence àquele bando. Quando ele sai, ele já entrou num bando novo, então ele tem que seguir as regras do bando novo. Né? Então, por isso que acontece essa coisa de quando ela está perto, ele se comporta dessa forma, e quando ela não está, ele é super sociável com os veterinários e com a equipe. Uma coisa que ela podia treinar, por exemplo... Uma dica que eu dou é ela... Opa, desculpa, travou a câmera, tremeu a câmera. Uma dica que eu dou é que ela comece a fazer aos poucos. Por exemplo, aí ela depende muito dos veterinários. Os veterinários são amigos, devem ser, já de longa data. Eles darem alguns petisquinhos para o cachorro, para fazer uma amizade com o cachorro. E o que eu sugiro é que ela, antes de entrar, já entregue a coleira no começo. Já entregue a coleira para a equipe de veterinários. E ela fica do lado de fora, enquanto eles dão petisco, fazem carinho e brincam. Com o tempo, nas repetidas vezes que ela for lá, o ideal é que ela fizesse disso um exercício, né? Fosse alguns dias seguidos lá, nem que fosse para tomar 5 minutinhos no veterinário, para que ela começasse a entrar aos poucos. Depois ela já entregava a guia na porta para o veterinário. Depois ela já entra no consultório do veterinário e fica afastada. Entrega para o veterinário, fica no canto da sala sem esboçar nenhuma relação enquanto o veterinário interage com ele. Ela ir participando do processo aos pouquinhos, para ele ir se acostumando com a equipe, se acostumando com o ambiente e se acostumando cada vez mais com a presença dela e associar a presença dela ao petisco, não à defesa, aquela defesa do bando, de ficar forte, querer espantar o veterinário, porque o veterinário espetou ele um dia. Né? Então, eu acho que ela ir se afastando, deixar o veterinário tomar conta disso um tempo e depois ir se aproximando aos pouquinhos, eu acho que essa é a saída. Com o tempo, imagina aí, se ela fizer isso todo dia, durante uma semana, 10 dias no máximo, ele já vai estar bem sociável, mesmo na presença dela com os veterinários. Entendi, muito bom. Tem mais uma pergunta aqui sobre agressividade, da Márcia.
O meu cachorro tem 2 anos e 1 mês, mas ultimamente ele está com muito mau humor. Ele muda do nada. Só quer dormir no quarto da família, não deixa tocar nele. Para resolver a situação, jogamos água para que ele saia e dá certo, mas ele fica furioso. Ele não obedece. Outro fato é quando estamos vestidos para trabalhar ou sair para qualquer ocasião, ele não deixa passar perto dele, como se estranhasse ou tem medo de ficar só. Porque sabe que iremos sair de casa, será? Será que o cachorro sabe quando vai sair de casa? Enfim, é isso aí. Ele fica querendo dormir no quarto da família, não deixa ninguém tocar nele, e eles usam água para poder modificar esse comportamento, e o cachorro fica mais nervoso ainda. E aí, o que, que você tem para falar para a gente? A primeira coisa é parar de jogar água, né? Se o cachorro fica furioso, não deve estar funcionando muito bem, né? Então, primeira coisa, vamos suspender essa água aí. O cachorro tem 2 anos, é uma idade meio complicada, né? Ele entrou, é uma coisa parecida com a nossa adolescência. Então, é uma idade que o cachorro começa a ficar mais sério, ficar mais adulto, não é? Depois de 1 ano de idade, 1 ano e meio, dependendo do porte, ele já começa a mostrar características mais sérias de cachorro adulto, não é? Então é comum você ter uma mudança de comportamento mais ou menos nesse período, com um ano e pouco. E se você pune esse comportamento, que já é um comportamento agressivo, punir dessa forma, de jogar água, não sei exatamente como ele joga água, mas o fato é que ele deve parar de confrontar, né? O ser humano, muitas vezes movido aí por alguns programas de TV, eles acham que ser líder na matilha é o tempo todo você confrontar o cachorro. Mas ser líder não tem muito a ver com isso, tem muito mais a ver com equilíbrio do que com confronto. Não é? Se você confronta o tempo todo, é porque a tua liderança não está estabelecida. Se você precisa confrontar o tempo todo, porque o líder, que é um bom líder, ele não é confrontado. Então, se toda hora tem rusga, tem alguma coisa errada, você está fazendo alguma coisa errada. Né? Em segundo lugar, ele não forçar a interação. Né? Muitas vezes o cachorro, ele sabe que o cachorro está numa situação que o cachorro não gosta. Nesse primeiro momento, quando ele sabe que o cachorro é agressivo, ele não deve confrontar naquele momento. Se o cachorro está com a comida ou com o brinquedo por enquanto, se ele sabe que naquele momento ele vai atacar, e mesmo assim ele toca no cachorro, ele tenta interagir, ele força uma interação, ele está incomodando o cachorro e muito provavelmente o cachorro vai retrucar. Se ele não tem o controle total do cachorro ainda, ele não pode ficar entrando nessas situações que ele não consegue sair depois sem tomar uma mordida antes. Então, você só deve confrontar quando você sabe que vai ganhar. Se você não tem certeza, é melhor não confrontar. Então, a primeira coisa é parar de jogar água e parar de confrontar o cachorro em todos os momentos. Parar de ficar forçando essa interação. O seu irmão tem essa mania. E começar a interagir com esse cachorro de maneira mais positiva, não é? Eu não sei exatamente em que momentos que ele morde, acho que é quando está no quarto, né? E querem tirar ele do quarto, pelo que eu entendi. É na cama, né? Ele quer dormir no quarto da família, não fala que é na cama. Uhum, entendi. Ele não deixa ninguém tocar nele. Quando ele está nesse ambiente, ele não deixa ninguém tocar nele. Então, essa de cara já é uma coisa um pouco fácil de resolver, essa parte. Porque se você bota o cachorro para dentro, sabe que quando ele entra ali, ele ganha um poder e não quer sair, já está errado botar ele para dentro. Primeira coisa que tem que fazer é botar para fora, não é? O cachorro, se ele dentro do quarto, ele ganha muito poder, você corta o acesso, não é? Corta o acesso dele, ele vai passar a dormir lá de fora, entendeu? Muitas vezes os cachorros latem muito quando botam para fora, porque se acostumaram a dormir dentro do quarto. Mas aí você começa a botar ele para fora na parte da tarde, não é? Quando ele parar de latir, você pode abrir a porta. Né? As pessoas normalmente, quando o cachorro late, abre a porta para o cachorro entrar. Então ele aprende a latir para conquistar o acesso ao quarto. Então a primeira coisa é botar ele para fora. Né? Se lá dentro ele ganha poder, então lá dentro ele não fica. Ali dentro é a toca dos humanos. Então ele tem que respeitar aquele espaço dos seres humanos. Então ali ele não tem mais acesso se ele não for convidado. Então a primeira coisa é isso. É você parar de jogar água, é você cortar o acesso ao quarto imediatamente, já que é lá que acontecem os ataques. Parar de confrontar e criar situações como essa, de botar ele dentro do quarto, em que o cachorro ataque, não é? E tentar fazer bastante interação positiva com ele, né? Começar a fazer um adestramento seria bom com ele, por exemplo, ensinar a sentar, deitar, e tornar isso uma brincadeira, né? Senta, deita, fica, vem brincar bastante. Ele precisa de mais interações positivas e menos confronto. Quanto mais confrontar, mais ele vai bater de frente, mais ele vai brigar, e até uma hora que pode acontecer um acidente um pouco mais sério. Né, porque a mordida de um cachorro é uma mordida forte. E outra coisa que é importante aí, que está muito claro também nesse caso,
é que esse cachorro está com energia acumulada, não é? O cachorro que chega nesse nível de não querer que toque nele, que os donos toquem nele, né? Se ele não foi maltratado, claro, não deve ter sido. Se ele não foi maltratado, é porque ele está com algum acúmulo de energia aí. Então tem que intensificar o passeio, tem que caprichar naqueles brinquedinhos recheados. Você pode fazer, inclusive, com garrafa PET, não é? Furar a garrafa PET, colocar ração ali dentro. Mas ele precisa gastar a energia desse cachorro, precisa não confrontar mais e criar mais situações positivas, né? E, claro, passear muito. Passear é sempre uma recompensa, né? Então, quando ele se comportar bem, você pode fazer isso. Você pode levar ele para passear. Entendi. E outra, só para complementar a pergunta dela, que também não tem muito a ver com agressividade, mas ela pergunta se o cachorro, na hora que eles estão se arrumando para sair, se o cachorro sabe que o dono está saindo de casa. Normalmente os cachorros, eles entendem essas dicas, né? A gente chama de dica de comando. Ele sabe que o dono vai sair, então ele vai pegando todo o ritual de saída, não é? Quando o dono bota o tênis, o dono bota a calça, ele já vai percebendo que o dono vai sair. É uma solução boa, talvez, restringir o espaço dele quando ele estiver sozinho, não é? Já coloca ele no local que ele vai ficar, talvez na cozinha, na área de serviço, aí depende da composição da casa dele aí. Mas restringir o espaço do cachorro, mas sempre com esses brinquedinhos de comida dentro, que é para ele ter o que fazer, não é para ele não ficar ali completamente entediado. Para o cachorro, não faz grande diferença se ele está com acesso à cozinha área ou à cozinha área à sala. Não é para ele, você dá para ele mais 5 metros quadrados, não é grande coisa. Então não faz muita diferença. Então você restringe, mas dá uma atividade mental para ele. Dá um brinquedinho recheável, num nível um pouco mais difícil, para ele perder mais tempo para tirar. Que a tendência do cachorro é quando brinca com esses brinquedos é cansar a cabeça e dormir depois. Aí ele não vai ficar tão entediado e não vai associar a sair da coisa ruim. Se cada vez que ele sair, ele ganhar um brinquedo com alguma coisa gostosa dentro, né, que ele perca tempo para tirar lá de dentro, ele vai começar a perder essa coisa de que saída do dono é ruim. Ele vai começar a associar a saída do dono é igual ao momento que eu ganho aquele brinquedo com comida. Então não é tão ruim assim, não é? Outra coisa que ele pode fazer também é começar a tirar essas dicas de saída, não é? Ficar em casa, por exemplo, um fim de semana, ele bota a roupa, bota o tênis, bota a calça, pega a mochila, a bolsa, como se fosse trabalhar, e não vai, fica andando dentro da casa, depois vai lá e troca de roupa novamente. Você fazer isso, você confunde um pouco a cabeça do cachorro, e ele acaba perdendo esse ritual de saída e vai deixando esse comportamento um pouco de lado. Maravilha, Bruno, você é genial. Bom, outro assunto também muito comum é briga entre cachorro. Cachorro que não aceita outros cães, cachorro que briga quando está na coleira, cachorro que não aceita outros dentro de casa, enfim. A gente recebeu milhares de perguntas sobre esse assunto. Eu separei aqui a da Gisele. É o seguinte, ela tem um Blue Heeler, que é aquele cachorro de pastoreio, né? Macho, de 3 anos, e ele é muito ciumento. Se tiver perto de mim e outra pessoa da casa chega perto, ele avança na pessoa e ao contrário também. Faz isso com todos da casa, até com outro cachorro, um labrador macho de 6 anos. E o labrador é pior porque ele machuca o Blue Heeler. O que fazer nesse caso? Na verdade, o Blue Heeler é aquele, o Australian Cattle Dog, né? Isso. A gente chama aqui, né? O Blue Heeler é a pelagem dele, aquela pelagem azulada, cinza, né? Esse cachorro, ele tem uma personalidade forte, em geral. São cães de personalidade bastante forte, que às vezes isso pode até virar um problema com outros cães. Eu já vi algumas vezes o Australian Cattle Dog brigão, não é? Porque é um cachorro de personalidade forte. Você não controla, ele acaba... que pode virar um cachorro brigão. E é um cachorro muito ativo, qualquer cão pastor é muito ativo, né? É um cão de trabalho, que até hoje é usado bastante para trabalho. Você vai para o interior de Minas, você pega aquela área de fazenda, ali você vê muita placa, vende-se filhote de Australian Cattle Dog, porque eles usam ainda para pastoreio, é uma das raças mais usadas ainda no mundo para isso. Né? Então, é um cão que ainda tem uma genética de trabalho muito forte. Então é um cão com bastante, bastante energia. Então a primeira coisa a ver, mais uma vez, isso, eu bato nessa tecla insistentemente, é ver se ele está com o esquema de passeio adequado para o nível de energia dele. Se a quantidade de tempo, se a quantidade de vezes desse passeio está ok, se ele tem esses brinquedinhos para aliviar um pouco a ansiedade dele. Então a primeira coisa é isso, porque se trata de um cão de trabalho, um cão com a genética de trabalho. Então precisa pegar bastante nesse ponto. E aí tá claro
que a fonte é a Gisele, não é? Porque quando está perto dela, que ele avança, não é isso? Só confirma para mim, né? Deixa eu ver aqui. Na verdade, o problema dele é mais ciúme, né? Quando ele tá. Quando qualquer pessoa chegar perto dele, ele avança se tiver com outra pessoa perto. Entendi. Então é isso. Tá claro que o problema aí é muito a dona, não é a Gisele, porque ela deixou chegar nesse ponto de hiperproteção, né? Que normalmente acontece quando o cachorro aprende a exigir atenção e a controlar o dono, né? Então a primeira coisa tem que trabalhar essa liderança da Gisele, ela não dá atenção quando ele exige, passar a ela exigir a atenção dele. Então tem que trabalhar essa parte da liderança com ela, isso é muito importante. Para ele perder um pouco essa hiperfixação que ele tem nela, né, que a gente chama de ciúme, né, o humano chama de ciúme, mas na verdade é posse, não é? Tem a ver aí com questão de liderança, não é? Porque ele aprendeu a exigir as coisas dela e não o inverso. E o que ela pode fazer, além de ajustar o passeio dele, além de trabalhar a liderança, é, por exemplo, fazer uma coisa que tem um nome feio para a gente, chama de sensibilização sistemática. Que é fazer uma aproximação gradativa das pessoas. Por exemplo, ela pode colocar o cachorro dela numa coleira e fazer as pessoas se aproximarem aos poucos dele, junto com ela. E toda vez que as pessoas se aproximarem até uma certa distância que ele não agride, a pessoa joga um petisco para ele. E vai cada vez aproximando mais. Entendeu? Até chegar um momento que as pessoas vão conseguir dar o petisco para ele. Porque hoje a tendência dele é espantar as pessoas. Né? Então você faz essa aproximação gradativa. Quando ele se comportar bem, ele ganha o petisco do estranho. Então ele passa a achar estranho perto dela uma coisa mais bacana, né? Porque hoje ele acha que o estranho perto dela vai roubar ela dele, alguma coisa do gênero. Ele entra no modo de segurança ali. Então ela tem que começar a acostumar que ser humano perto dela pode ser igual a petisco e não igual a qualquer coisa ruim que ele tenha associado. Agora, se ele se comportar mal, se o ser humano chegar mais próximo de se comportar mal, ela tira o cachorro do recinto. Tira, fecha a porta, conta 1 minuto, 2 minutos e depois refaz o exercício. Acho que esse tipo de exercício, aliado ao ajuste do passeio dele e ao controle maior do momento que ela dá atenção para ele, eu acho que essas três coisas aliadas já vai melhorar muito o comportamento e a perspectiva que ele tem em relação a gente próximo dela, não é? Então, nessa hora, não é muito bom ela dar uma punição mais grave, tipo brigar, alguma coisa do gênero, fazer barulho, nada disso, porque ele pode associar essa briga à presença do ser humano. Então, toda vez que o ser humano se aproximar, se ela briga, ela fala, pô, esse ser humano é pior do que eu pensei, porque além de tudo, ela briga comigo, né? Então, o ideal é que ela não brigue com ele. Se comportou mal, pega ele na coleira, bota ele para fora, fecha a porta, conta alguns minutos, depois volta e refaz o exercício, né? Com o labrador, em geral, essas brigas em torno do dono, que é uma disputa da atenção do dono, né, que é muito ruim, elas acontecem sempre que o dono interage. Então, o que ela tem que fazer é começar a trazer os dois sempre juntos e fazer muito carinho, dar petisco. Quando começar o mau comportamento, a hora que ele já olhar esquisito para o labrador, antes de gerar o ataque, porque no ataque eles podem realmente se engalfinhar, o que ela deve fazer é, olhou torto, já com cara de que vai brigar, ela levanta, vira as costas e sai. Porque eles ali estão disputando a atenção dela. Se eles entram no modo que faz ela ir embora, já não foi produtivo aquilo, então eles vão parar automaticamente. Então, entrou naquele modo, ela vira as costas e sai. Aí conta algum tempo também, chama eles com petisco, com brinquedo, brinquedo às vezes gera briga, então é bom não usar brinquedo nessa hora não, mas com petisco, com carinho, e entrou no modo de novo, vira as costas e sai. Aí volta e transforma isso no exercício. Faz algumas repetições, talvez 10 a 20 repetições por dia. O cachorro normalmente com isso ele é muito esperto, né? Então imagina aí que em uma semana ele já não vão estar mais disputando a atenção dela, porque sabe, se entrar naquele modo de disputa, ela vai virar as costas, os dois vão perder a atenção e não vai valer de nada. Entendi. Eu acho que, mais uma vez, né, o dono, ele é fundamental para o equilíbrio do cachorro. Ele é o culpado também de certos comportamentos. Bom, eu estou recebendo aqui, enquanto a gente está falando, várias pessoas mandando e-mail perguntando da onde essa canequinha aqui que eu estou bebendo, essa canequinha aqui, ó, essa é do Labrador, tem lá na loja. Eu vou botar o endereço aqui, é loja.tudosobrecachorros.com.br.
Vou botar o endereço aqui embaixo. Tem várias raças. Essa aqui do Labrador tá escrito Eu Amo Meu Cachorro. É muito fofo. Tem de Bulldog, tem um monte. Vende lá na loja. Depois eu boto para vocês o link. Bom, Bruno, falando de ainda de ciúme, né, pegando esse gancho, vamos para a pergunta da Elizabeth, que é uma pergunta muito importante, porque muita gente fica em dúvida quando a mulher está grávida ou quando tem uma nova criança na família, enfim, ela tem esse receio. Como que o cachorro vai lidar com isso? Como que vai ser? Como que o dono deve fazer para criar um ambiente harmônico e agradável para o cachorro não se sentir negligenciado? Enfim, é uma dúvida muito comum. E a Elizabeth perguntou sobre isso. Bom dia, tudo bem? Tenho uma collie de 1 ano e 9 meses. Quando ela completou 1 ano, minha neta nasceu e moramos juntos na mesma casa. Ela tem ciúmes demais da bebê e só late quando a bebê está com a gente. Quer atenção só para ela. Não deixa a gente nem conversar com a criança. Ela late demais para tudo e para todos. Às vezes até pula na gente se não der atenção para ela. O que devo fazer? A gente sempre brinca com ela, leva para passear, mas ela quer tudo só para ela. Qualquer pessoa que chega em casa, ela late e fica pulando, querendo atenção toda para ela. E aí, Bruno, um bebezinho novo em casa, um cachorro ciumento, querendo atenção. Como lidar? Você vê claramente que não teve um preparo, né? O ideal é antes da mãe ter o filho, já procurar um profissional, né? Para fazer o preparo e para acostumar o cachorro com o bebê, porque é um novo membro na matilha. Então, o cachorro tem que aprender a lidar com aquele membro que tem necessidades diferentes dos outros membros, né? E a respeitar aquele bebê. Então, o ideal nesse momento é, já antes de nascer, talvez uns 3 meses antes de nascer, já procurar ajuda de um profissional. Você tem que começar já a ignorar um pouco mais o cachorro, principalmente a mãe, porque muita gente acha que isso é cruel, mas na verdade é muito mais cruel esse cachorro associar que quando o bebê nasceu ele passou a receber menos atenção. Então ele vai associar isso ao bebê, não é? E aí vai ter uma relação que já vai começar muito mal com o bebê, né? E normalmente pode acabar em machucado, né? Então o ideal é já começar a ignorar esse cachorro antes do bebê nascer, principalmente a mãe, porque não tem como a pessoa achar que vai dar. Eu já tive muitos clientes que tiveram filho no processo, que me chamam antes justamente para fazer essa adaptação. E é impossível uma mãe conseguir dar a atenção que dava antes para o cachorro quando o bebê nasce. O filhote humano, ele demanda muita atenção. Ele está o tempo todo exigindo a mãe. Então, realmente, a mãe pode até tentar, mas normalmente ela fica esgotada. Vai ficar muito mais se ela tentar se desdobrar para a atenção igual para os dois. Não vai conseguir. Então, o ideal é fazer esse preparo, já começar a ignorar antes. E tem algumas técnicas de preparo, né, que a gente usa, que os adestradores em geral usam para que o bebê já chegue com uma associação positiva, não é? Como, por exemplo, associar o cheiro do bebê à comida, associar o cheiro do bebê ao passeio, com uma fraldinha com o cheiro do bebê, enfim, uma série de técnicas para ele começar a gostar do bebê antes mesmo de ter acesso a ele. Então, faltou aí um preparo, o que é natural, né? Todo mundo tem essa informação. Então, a gente volta aí mais uma vez para aquele assunto da liderança. Essas pessoas, a Elizabeth, ela tem que ignorar a exigência do cachorro. Esse cachorro, claramente, ele foi muito mimado, humanizado, claramente ele recebeu atenção demais toda vez que ele exigiu. Então agora, se ele passou durante quase 2 anos, né, recebendo atenção indiscriminada, né, atenção que não exigia nada em troca, atenção que não exigia nem mesmo equilíbrio e calma em troca. Ele exigia atenção e recebia. Então é natural que quando o bebê chegue e a atenção diminua, ele se revolte e se revolte particularmente com o bebê, não é? Então a primeira coisa que tem que fazer é ignorar essa exigência. Exigiu, fingir que ela não existe. Não olhar, não falar e não tocar. E começar agora a associar o bebê à coisa boa. Toda vez que for brincar com o cachorro, faz isso sempre na presença do bebê. Né, vai para a sala, por exemplo, brincar, vou fazer uma sessão de brincadeira de 20 minutos com o meu cachorro, de bolinha ou de qualquer coisa do gênero, traz o bebê ou no colo da mãe, com uma outra pessoa, ou no carrinho, mas sempre fazer sessões de brincadeira na presença do bebê, e não fazer sem a presença do bebê.
não é? É, sessões de adestramento também, se for um cachorro já adestrado, ou procurar ajuda de um adestrador para aprender os comandos mais simples, mais básicos, senta, deita, fica, dá a pata, que é para fazer isso com petisco, não é? Com petisco junto com o bebê também, que ele vai associar, o bebê brinca comigo, o bebê, eu ganho comida quando ele está presente, a hora da comida do cachorro também é bom, leva o carrinho do bebê enquanto o cachorro está comendo, para o cachorro associar que a comida também vem do bebê. Então, se você começa a associar essas coisas à presença do bebê, as coisas positivas à presença do bebê, ele passa a ter uma relação muito boa com o neném. Levar para passear a mesma coisa, pode levar o bebê no carrinho e do lado o cachorro na coleira, não é? Para ele associar, opa, peraí, eu só vou na rua se tiver o bebê, eu só ganho carinho se tiver o bebê, eu só ganho brincadeira se tiver o bebê, eu só ganho petisco se tiver o bebê, comida se tiver o bebê, eu quero ficar perto desse bebê o dia inteiro, né? Ele passa a ter uma relação muito boa com a criança, e isso é muito importante, porque vai chegar um momento, isso é muito sério, que esse bebê vai começar a engatinhar, e que esse bebê vai ter aquele monte de brinquedinho colorido. E que aqueles brinquedinhos coloridos são muito parecidos com os brinquedinhos coloridos do cachorro. E esse cachorro, ele vai querer roubar os brinquedos, e pode ser que ele proteja o brinquedo do bebê, o bebê mete a mão ali e ele morda. Então, para evitar esse tipo de problema, que é um problemão, porque a pele do bebê é muito fina, pode ficar marcado para sempre, tem que começar a fazer isso já, para ontem. Começar a associar o bebê a coisa boa, entendeu? Enfim, basicamente fazer essa associação. Uma coisa boa também é passar, pegar uma fraldinha de pano do bebê, um paninho com cheiro do bebê, e deixar sempre embaixo da vasilha de comida, deixar outro na caminha do cachorro, para sempre que o cachorro relaxar também, vai dormir com o cheirinho do bebê. Eu acho que isso vai trazer uma nova perspectiva. O cachorro vai passar a amar o bebê e não vai receber essas coisas boas quando o bebê não está. Não é? Então ele vai deixar de ser um pouco exigente com os donos e passar a adorar a presença do bebê aí. Legal. Essa é até mais fácil de fazer, né? Da Elizabeth fazer em casa. Porque basta inserir o bebê nas situações que o cachorro tem alguma coisa de bom. Exatamente. Vamos lá, Ana Carolina. Tem uma vira-lata linda de 1 ano e 4 meses e ela gosta muito de brincar e de correr. Mas de um tempo veio mudando o comportamento. Se ela tem alguma coisa e vamos pegar dela, ela quer morder. E ela sabe que não é para pegar. Por exemplo, meia, sapato, objetos do dono. Outra situação que estamos vivendo é que quando a gente está fazendo carinho nela, ela mostra os dentes. E se não pararmos de fazer o carinho, ela morde mesmo. Bom, essa cachorrinha, a Bolinha, está demonstrando comportamentos agressivos, né? Não só em relação a objetos que ela rouba dos donos, como meia e sapato, mas também quando ela está de boa e o dono vai fazer carinho nela. Se o dono não parar de fazer carinho, ela morde. É complicado ter um cachorro que você não possa confiar, né? E imagino que deva ser bem difícil. Ela está falando aqui que se existe um tempo para ela parar com isso, ela já tem 1 ano e meio. E ela sempre morde no pé. E ela acha que é porque o cachorro é pequeno e ela fica mais fácil de morder no pé. É uma curiosidade dela. Então é isso, Bruno. Avançar quando rouba algum objeto do dono, agressividade quando vai fazer carinho no cachorro. É uma agressividade repentina, a cachorra não era assim, ela está com 1 ano e 4 meses. E aí, dicas para Ana Carolina. Então, a Ana Carolina, ela falou que a cadela mudou da noite para o dia, né? E é mais ou menos isso, é aquilo que eu falei do outro caso que a gente teve aí atrás, que é a questão da idade, 1 ano e 4 meses. Não é? Está com perto de 1 ano e meio, está virando adolescente, então começa a ter os comportamentos mais sérios. É uma fase normalmente de insegurança, é parecido com a nossa, né? A gente, quando é adolescente, a gente é inseguro e quer mostrar um poder maior do que a gente tem. Né? O cachorro é igualzinho, ele está numa fase que ele é inseguro, mas ele quer mostrar poder, e quase sempre ele mostra poder rosnando, aí ele vê que funciona. Aí uma pessoa não respeita, ele morde, aí vê que funciona melhor ainda e a coisa vai evoluindo. Então, quando ela pergunta se isso tem idade para parar, as agressões têm idade para piorar. Né? Essas agressões não vão parar, elas vão piorando com o tempo se ela não fizer nada. Que aí tem a ver com liderança, com dominância. Então, isso não tende a parar, não. Isso tende a piorar com o tempo. A idade de roer as coisas, de comer coisas que ela não deve, roubar objetos da casa, isso já era para ter parado há mais ou menos 1 ano atrás, ou há quase 1 ano atrás.
não é? Não parou porque os donos dão atenção, mais uma vez, toda vez que ela rouba alguma coisa, eles devem ir correndo atrás dela, tirar. Então, primeiro, para tirar isso dela, dela querer roer as coisas, dela querer roubar as meias e tal, eles vão ter que passar a ignorar isso. Para ignorar isso, só tem uma maneira, porque senão ela vai destruir as coisas. É tirar do alcance dela. Se ela rouba meia, por que ela tem alcance a meia? Às vezes a pessoa fala, mas eu sou distraída, então vai ter que deixar de ser. Não é? Porque o cachorro está precisando de ajuda e nesse momento tem que ser a prioridade. Né? Se realmente o cachorro é um membro da família, nesse momento em que ele tem dificuldade, ele tem que ser prioridade. Então, é cortar acesso do cachorro à meia e as coisas que ele rouba. Né? Isso é a primeira coisa, é primordial. Senão ele vai ficar sempre se recompensando, porque você vai ter que sempre ir atrás dele, porque senão ele vai engolir a meia, ele vai rasgar a meia. Então, para que isso não aconteça, tem que tirar tudo que ela possa roubar do alcance dela. Nem que você tenha que restringir um pouco o espaço dela, cortar acesso aos quartos, esse tipo de coisa. Mas primeira coisa, senão não tem como funcionar. Ela vai continuar fazendo isso para sempre. Então você cortar a atenção toda vez que ela rouba alguma coisa. A única maneira é cortar acesso às coisas. Normalmente o cachorro perde um hábito depois de 30 a 60 dias. Então ela cortando acesso durante 2 meses, é muito provável que ela já tenha perdido esse hábito. Então a coisa principal é isso, para ela não pegar as coisas. Outra coisa, ela tem 1 ano e 4 meses, ela está roendo coisas. Isso não é normal para um cachorro dessa idade. Se ela está buscando coisa para fazer, coisa para roer, porque ela está fatalmente com energia acumulada. Então, volto aqui mais uma vez. Passeio, tem que passear mais, tem que passear todo dia, se der mais de uma vez ao dia, no mínimo meia hora de passeio, exceto para aquelas raças de focinho mais curto, né, que às vezes não aguentam isso tudo. Passeio sempre ou à noite ou de manhã cedinho, fora do sol, principalmente no verão. Mas tem que passear mais com esse cachorro, tem que dar passeios mais longos, tem que gastar energia dele, tem que gastar energia mental, para que ele não sinta necessidade de ficar roendo coisas e nem buscando atividade para fazer. Tem que gastar energia para tirar a necessidade que ele tem de fazer besteira. Não é? Então, gasta energia e corta acesso às coisas que fazem ele fazer besteira. Isso é a primeira coisa. Outra coisa que ela faz é atacar os donos, não é isso? Quando está fazendo carinho, se você não parar de fazer carinho na hora que ela não quer mais, ela morde. Tá, beleza. Então, o que eu sugiro aí é uma coisa que a gente que tem um outro nome feio, que a gente chama de reforço diferencial. Né? O reforço diferencial, o que ela vai fazer? Eu sempre sugiro isso depois do passeio, depois que o cachorro já está mais calmo, você começa uma sessão de carinho nele. Passa longos minutos fazendo carinho. Começa a fazer carinho. Toda vez que você faz carinho durante um tempinho e ele não rosna, você dá um petisquinho para ele. Né? E aí continua, faz carinho e dá um petisquinho para ele. Entendeu? Para ele começar a acostumar que, olha, toda vez que eu deixo fazer carinho em mim, eu ganho petisco. Então, fazer carinho é uma coisa boa. Então, você recompensa qualquer comportamento que não seja agressão, não é? Entendeu? Agora, se o cachorro te agredir, começar a rosnar, aí você para imediatamente de fazer carinho, mas não recua. Não é? Isso é importante. Tipo, mas parei de fazer carinho, então ele ganhou. Não, não ganhou. Você tira a mão para não ser mordido e continua ali. Continua ali, sem encarar o cachorro, mas continua ali, sem recuar, até o cachorro parar de rosnar. Não é? Chama a atenção dele com o petisco mais uma vez e volta a fazer carinho durante um tempo e dá o petisco depois de um tempo. E aí você vai aumentando esse tempo. Por exemplo, faz carinho 10 segundos e dá um petisco. Daqui a pouco você aumenta para 15, para 20. Daqui a pouco, quando você vê, você já está fazendo carinho 10 minutos e o cachorro está adorando aquilo ali. Não é? Você começa a induzir ele a gostar de pedir carinho com o petisco. Depois esse petisco passa a ser irrisório, ele vai gostar da situação em si. Né? Então, tem algumas coisas para fazer com esse cachorro: ajustar o passeio, tirar as coisas do alcance dela, uma fêmea, né? Tirar as coisas do alcance dela e fazer esse exercício com ela, sempre depois dos passeios, quando ela está mais calma. Fazer bastante carinho e dar petisco. Se ela começar a rosnar, tira a mão, continua ali sem recuar até ela parar de rosnar. Parou de rosnar, você volta ao exercício mais uma vez. Se você não se sentir seguro, né, se a Ana Carolina não se sentir segura, ela pode colocar uma focinheira no cachorro dela e fazer isso de focinheira, aquelas focinheiras que você consegue colocar o petisco por dentro, aquelas de cesto, que a gente chama, que o cachorro consegue abrir a boca. Você pode usar uma focinheira e depois retirar essa focinheira com o tempo até você se sentir seguro, entendeu? Então, o ideal é fazer isso, é fazer essa a gente chama de reforço diferencial. Maravilha, Bruno. Vamos lá, questão pular nas pessoas.
Humberto falou que ele tem uma Rottweiler fêmea de 7 meses, inteligente, aprende rápido, socializada, não tem mais queixas, a não ser que ela adora pular nas pessoas e suja a roupa inteira de todo mundo. É, já tentou de tudo, ignorar, dar as costas, mas aí quando dá as costas, aí que ela adora, ela vai atrás e pula nas costas da pessoa. É, segundo ele, ela passeia todo dia, de manhã e à tarde, tem atenção da família durante o dia, mas se ficar um tempinho sozinha, sem ver alguém, já demonstra saudade pulando em cima da pessoa. É, ele quer saber o que fazer nessa situação, porque ele já tentou ignorar, dar as costas, a cachorra pula nas costas dele, é, ele passeia com ela, ou seja, ela gasta energia 2 vezes por dia, então ele está sem saber o que fazer. A cachorra é uma Rottweiler, tem 7 meses, é filhote. O que você indica aí para o Humberto? É, o filhote de Rottweiler, ele tem muita energia, né? Então ele está no caminho certo quando ele diz que passeia todos os dias 2 vezes, né? Então ele já deu metade aí do passo, né? É, e ele ignorou, ele já sabia que tinha que ignorar, o que também é o certo a se fazer, não é? Ainda mais quando você tem cachorro nesse porte, né? É, ignorar toda vez que o cachorro pula em cima de você. Então ele foi até um certo limite, é, fazendo a coisa certa, depois ele não conseguiu evoluir. É, ele tá no caminho certo, né? Eu vou dar pequenas dicas para ele. As pessoas, elas costumam corrigir toda vez que o cachorro salta, tá? Meu cachorro pula, aí começa a brigar com o cachorro. Eu já vi algumas pessoas indicando, né, que brigue com o cachorro, né? Na TV, alguns profissionais, enfim, acreditam que punir, nesse caso, é uma solução. Mas, na verdade, punir costuma piorar o problema. É porque o salto, ele não é uma demonstração de dominância, o salto é uma demonstração de submissão. É, se você observar os lobos hoje, o cão no seu estado natural de matilha, sempre que um cão líder chega, os submissos que fazem a festa. Então, quando o cachorro ele salta em cima do dono, aquilo é uma demonstração de respeito e submissão, de festejar a sua chegada, né, porque você é um membro muito importante naquela matilha. Então, muita gente corrige aquilo achando que está fazendo a coisa certa. Mas o que ele está dizendo para você quando ele pula em você, tipo, ó, tá vendo? Eu sou um cara legal. E aí você vai lá e pune ele. Aí ele fala, pô, por que você está me batendo se eu estou dizendo que eu sou um cara legal? E aí ele vai começar a pular mais para mostrar que ele é muito legal. Olha como eu sou muito legal. E aí vai ficar uma coisa insuportável. Um Rottweiler de 7 meses, que deve ter aí... Esse... Pode, né? Imagina quando crescer. Exatamente, esse cachorro já deve ter mais de 30 quilos, certamente, talvez chegue até 50. Então você imagina, não é? Se você punir, você vai estar piorando. Então ele está fazendo a coisa certa, que é ignorar, não é? A primeira coisa a se fazer é exatamente isso. O que eu sugiro para ele é uma outra coisa de nome feio, mas que o resultado é bonito, que chama contracomando. É ele ensinar o senta para ele, não é? E toda vez que o cachorro pular em cima dele, ele dá as costas, ignora. Quando o cachorro bater com as 4 patas no chão, ele fala senta. E aí ele faz um carinho. Se o cachorro voltar a pular, ele faz a mesma coisa. Senta. E aí até o cachorro entender que quando ele senta, o dono faz carinho. Quando ele pula, ele é ignorado. Não é? Isso aí, na verdade, é o passo 2 do trabalho que ele já está fazendo, que é de ignorar. Realmente ele está certo de ignorar o pulo. O que ele tem que começar a fazer agora é ensinar um comando que seja um comando oposto ao ato de pular. Porque o cachorro com a bunda no chão não consegue saltar. Então você ensina para ele, quando você chega, ele tem que sentar. E aí senta, você faz carinho. E aí se ele está sentado, ele não consegue saltar. Uma coisa impede a outra. Então a dica que eu dou para ele, dele ir para o passo 2 do exercício que ele já está fazendo. E claro, é exagerar nessas coisas de brinquedinho recheado. O passeio já está legal. Só começar talvez a dar a comida dele dentro de uma garrafinha furada, para ele gastar um pouco mais de energia mental e perder esse excesso de energia que o Rottweiler na cidade tem mesmo, e com esse peso, com essa força toda, pode fazer um estrago, mesmo tentando brincar. Maravilha. Bruno, a gente só tem mais 9 minutinhos. Vamos tentar fazer 3 perguntas, que eu acho que são 3 perguntas bem importantes. A primeira aqui é da Mercilza, sobre destruição de objeto. Ela tem uma Schnauzer de 2 anos, e quando ela sai, a Schnauzer destrói o tapetinho higiênico. Ela faz tudo o que a gente recomenda, ó, brinquedo com petisco, bota a blusa dela na caminha da cachorra, ossinho com recheio, não se despede da cachorra antes de sair de casa, colocou o tapetinho dentro de um porta-tapetinho, e mesmo assim, apesar de ter melhorado, a cachorra, a Schnauzer, continua destruindo o tapete higiênico quando a Mercilza sai de casa. Então, rapidinho, o que a Mercilza pode fazer
para evitar com que a Schnauzer dela destrua o tapete higiênico. Ela está no caminho certo, né? Já está fazendo as coisas mais ou menos certas, né? O que eu sugiro para ela é que ela passeie com a Schnauzer dela antes de sair, né? Para gastar mais energia quando ela está sozinha, né? E mantenha o porta-tapetinho, porque é aquilo que eu falei um pouquinho mais atrás. O cachorro leva de 30 a 60 dias para perder um hábito. Então, ela precisa manter pelo menos 2 meses esse tapete dentro do porta-tapete, dentro daquele porta-tapete plástico, para ela não rasgar. Então, mantenha ele dentro, continua fazendo exatamente o que ela está fazendo. Talvez valha a pena ela dar o almoço e a janta da Schnauzer dela dentro de um brinquedinho, que é para ficar ainda mais, né, ter ainda mais momentos de gasto de energia mental. E passear antes de sair. Eu acho que ela está fazendo a coisa certa, eu só daria essa dica, de dar o almoço e a janta dentro do brinquedo e passear antes de sair e manter por pelo menos 60 dias o tapetinho dentro do porta-tapetinho, que a tendência é que ela perca esse hábito e essa necessidade também. Beleza, Bruno. Agora, a gente recebeu muitas perguntas sobre latido. Eu acho que vai valer a pena a gente fazer um bate-papo só sobre latido, porque é uma dúvida muito comum e tem várias ramificações, né, do que pode ser. Então, depois eu acho que a gente pode fazer um bate-papo só sobre isso. Falar um pouco de medo, a Rosinete mandou o seguinte: tem um maltês mestiço de 2 anos e 7 meses. Ele tem medo de qualquer outro cão e também de pessoas. Eu o comprei com 38 dias de vida. E no seu primeiro passeio, com 5 meses, ele foi surpreendido por vários cachorros. Isso aconteceu mais umas 2 vezes com cães que andavam na rua sem guia. Será que isso tornou medroso? Então, será que o Manolo ficou traumatizado e o fato dele ter sido comprado com 38 dias? Vamos lá, o que você tem a dizer para a Rosinete aí? Nossa penúltima pergunta. Essa pergunta é muito importante, porque faz a gente falar de uma coisa que as pessoas sabem um pouco, né? 38 dias é muito cedo para o filhote e para a família nova. Né? O período de socialização dos filhotes, ele vai dos 30 aos 90 dias aproximadamente, ou seja, de 1 mês até 3 meses de vida. Então, nesse período, ele tem que ser socializado com todo tipo de pessoa e também com os cães que você saiba que são vacinados, cães de amigos, da família e tudo, para que ele não tenha grandes problemas. Ele chegou muito cedo. O ideal para o filhote chegar na sua casa é com 60 dias. Muitos criadores liberam 45, é aceitável, mas o ideal é 60 dias de vida, que ele passa metade desse período, dos 30 aos 60, com a família canina, aprendendo regras de cachorro, aprendendo a ser cachorro, e o resto dos 30, dos 60 aos 90, desculpa, com a família humana aprendendo as regras humanas. Então, esse período é essencial, é o período mais importante da vida do cachorro. Não importa se ele vai viver 20 anos, esse período, de 1 mês a 3 meses, é o mais importante da vida do cachorro, da vida inteira do cachorro. É o período que eles aprendem tudo o que eles precisam de sobrevivência. Na natureza, é o período que eles aprendem a se virar sem a mãe. Então, tudo fica muito gravado e fica para sempre. Né? Ele chegou com 38 e só foi à rua com 5 meses. Né? As vacinas, pelo jeito, demoraram muito. Normalmente, com 3 meses, o cão já está vacinado, já está podendo ir à rua. Então, ela perdeu um período muito importante. E isso, às vezes, não é nem trauma. Às vezes, é só a falta de socialização mesmo. Né? Como não foi socializado no período mais importante da vida dele, ele acabou não tendo medo de cachorro, não conhecendo o cachorro. E ainda teve alguma outra experiência ruim, que acabou reforçando o que ele já sabia, que cachorro era uma coisa ruim. Ele sabia que cachorro era ruim, porque ele não conhecia, e quando ele teve esses episódios, ele teve certeza absoluta de que cachorro é coisa ruim. Né? Então, ela precisa realmente forçar ele a sair da rua, sempre em ambientes mais seguros, né? Não levar para o local que ela sabe que tem cachorro de rua solto. O ideal é que ela vá para locais que os cachorros estejam na coleira, e que ela vá apresentando aos pouquinhos. Ela pode começar, toda vez que vê um cachorro, passa pelo outro lado da rua. E passou pelo cachorro sem grandes problemas, elogia bastante seu cachorro. Se tiver um petisquinho, se ele aceitar um petisco na rua, cachorro medroso às vezes não aceita, você dá um petisquinho porque ele passou do outro lado da rua perto de um cachorro. E aí toda vez que passar por um cachorro, ele vai entender: opa, passei pelo cachorro, eu ganho carinho e ganho petisco e atenção do meu dono. Então o cachorro não é tão ruim assim. E depois você vai aproximando aos poucos, começa a passar na mesma calçada, até que vai chegar um momento que vai gerar curiosidade nele de conhecer os cachorros. Mas realmente, perdeu essa socialização num período muito importante. Então é um caso muito difícil de reabilitação. Se você perde esse tempo, a reabilitação fica muito dificultada. Então, o que eu sugiro para ela é isso. Passou por um cachorro, mesmo que distante, exagera no carinho, para ele passar a entender que passa por cachorro, ele ganha a atenção do dono. Beleza, Bruno. Nossa última pergunta
Lembrando, a gente recebeu mais de 2.000 perguntas, realmente não tem como a gente teria que ficar a vida inteira aqui para responder, mas a gente vai sempre pegar perguntas que possam atender a várias pessoas ao mesmo tempo, e a gente vai continuar fazendo esse bate-papo. Então, se a sua pergunta não for respondida, não se preocupe. Ela tem chance de ser respondida e, às vezes, a pergunta de outro pode ser a sua. Vamos lá, última pergunta da noite. É Márcia Rocha. Olá, estamos enfrentando um problema de ansiedade com a nossa pug de 6 meses. Desde o dia que ela chegou em nossa casa, com 45 dias, ela nos dá susto. Ela não mastiga comida e sim engole, ficando muito engasgada. Uma das vezes tivemos que assoprar o focinho para que ela respirasse, pois já estava tendo um treco. Compramos o Kong, que é aquele brinquedinho que você recheia com comida para dificultar. Prato com divisória, bolinha para cair a ração gradativamente. Nada adianta. A solução que arrumamos para ela não engasgar é molhar a ração e misturar com outro alimento. Ela quer saber se isso tem solução, porque a cachorra ela come muito rápido e ela sempre engasga e passa mal. Ela fraciona a ração em 70 gramas por dia, dividida em 3 refeições. Bruno, você tem alguma coisa para falar para ela? Ou é melhor um veterinário para ver algum problema de esôfago que possa estar causando esse vômito? O que eu sugiro para ela em termos comportamentais, que parece que é o problema, né? Porque ela come muito rápido. Eu não sei como é que foi aí, quando ela era filhotinha, se tinha muita disputa com outros cães e tal, mas o fato é que ela come muito rápido. É de fracionar bem a comida dela, para que ela não fique em momento nenhum com fome, não é? Porque quanto maior a fome, mais rápido ela vai comer. Então, fracionar essa comida dela no máximo de vezes que conseguir, 4, 5 vezes, e continuar usando, eu acho que a bolinha, a pet ball que tem no mercado, chama pet ball, ela é a melhor solução aí. Que é você botar um buraquinho bem pequenininho que você consegue controlar para que só saia 1 grão por vez. Ou ela pode fazer teste, às vezes, com uma ração um pouco maior. Porque muitas vezes a ração é muito pequenininha e o cachorro engole direto. Às vezes, quando é maior, o cachorro para mastigar. Mas é um teste que ela tem que fazer. Né? Muitas vezes o cachorro pode engolir direto e engasgar. Então, ela tem que testar isso. Né? Se for maior e dura, pode ser que ela queira quebrar antes de engolir. Então, é um teste que ela fazer. A pet ball eu indico. Fracionar mais a ração dela e tentar uma ração um pouquinho maior e dura para ver se ela mastiga. Um exercício que ela pode fazer também é de botar ração na mão, quando ela vier muito afoita, fechar a mão. Quando ela vier mais calma para pegar, deixar ela pegar. Que aí, aos poucos, ela vai mudando a relação dela com a comida. E se ela for muito afoita, ela não ganha. Se ela for afoita, se ela for calma, ela ganha. Talvez pode melhorar um pouquinho também. É um exercício a se fazer. Interessante. Beleza, bom, é isso. A gente respondeu bastante gente hoje. Eu acho que são dúvidas que podem atender muita gente. Eu queria agradecer a sua presença, Bruno, super importante aqui no nosso canal. Eu espero que todo mundo tenha gostado. Deixa seus contatos aí, suas redes sociais, para quem quiser entrar em contato com você, mandar e-mail, te chamar para ajudar os cachorros, enfim. Deixa seu contato aí para a galerinha. Beleza. Minhas redes sociais são terapeuta de cães, não é? Acho até que você botou na descrição, tem lá. Arroba terapeuta de cães no Instagram. A minha página no Facebook é terapeuta de cães também. Meu e-mail é terapeutadecães@hotmail.com. Terapeuta.cães no Snapchat. É só seguir lá, tem bastante coisa legal e bastante dica. Beleza. Bom, eu vou ficando por aqui também. Não esqueçam de visitar o nosso portal, porque muitas dúvidas que a gente recebe, tem artigos no portal explicando tudo. Então, vocês podem também usar o portal, usar a busca do portal para tirar alguma dúvida mais imediata. Tudo sobre cachorros.com.br, como vocês sabem. O Facebook é tudo sobre cachorros. O Instagram é tudo sobre cachorros. E o Snapchat, que sou eu, a Pandora e a Cleo, é TSTS cachorros. Tá bom? E queria convidar vocês para continuar acompanhando o nosso Gengaus. Semana que vem, nesse mesmo horário, a gente vai falar com uma veterinária sobre saúde. Então, mande perguntas para a gente. Tem um link aqui embaixo, na descrição do vídeo. Mande perguntas sobre saúde, que a veterinária vai responder comigo aqui. E o Bruno volta. O Bruno volta na próxima semana, sem ser a próxima, a outra,
ele volta para... A gente vai começar agora bate-papos temáticos. Então, o Bruno vai falar dessa vez de ansiedade de separação. Cachorros que não conseguem ficar sozinhos em casa, mesmo com a presença de outros cachorros, ou então cachorros que não conseguem ficar totalmente sozinhos, destroem tudo, lambem as patas, choram, incomodam os vizinhos, ficam tristes, deprimidos. Enfim, vocês devem saber bem o que é isso, né? Então, é um assunto muito abrangente, que podem ter várias causas, e tem muitas técnicas e muitas dicas para lidar com isso. Então, a gente vai dedicar um bate-papo só sobre esse assunto. Vai ser, sem ser a próxima semana, na próxima, daqui a 15 dias, na outra terça-feira. E semana que vem, bate-papo com a veterinária, mande perguntas sobre saúde. Claro, não tem como fazer consultas online, mas você pode tirar dúvidas que você tenha sobre banho, sobre corte de unha, sobre carrapato, pulga, enfim. Dúvidas de saúde. E é isso, eu vou ficando por aqui. Sou a Lina Medina, fundadora do portal Tudo Sobre Cachorros. Eu espero que vocês continuem nos acompanhando. E não esquece, se inscreve no canal para sempre ficar por dentro das nossas novidades. E dá uma conferidinha no nosso programa. O programa Tudo Sobre Cachorros teve 14 episódios, cada episódio com um tema, onde eu entrevistei comportamentalistas, adestradores e veterinários. E lá tem várias dicas também. Tá bom? Então é isso, pessoal. Uma boa noite. Obrigada para todo mundo que acompanhou até aqui. O vídeo vai ficar disponível no nosso canal. Tá bom? Um beijo e até a próxima. Tchau!